Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Dá bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Estou aqui atrás. Hoje a gente vai contar para ver quantas melissas a gente fechou o ano. Não faço a menor ideia. Você faz, mãe? Quantas tem? Não. Nem lembro quanto parou ano passado, acho que era 500 e pouco, 540, alguma coisa assim. Enfim, vamos parar de enrolar, senão a gente não acaba hoje, né? Vamos lá, lá para baixo. Não precisa baixar, não, mãe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta, trinta e um, trinta e dois, trinta e três, trinta e quatro, trinta e cinco, trinta e seis, trinta e sete, trinta e oito, trinta e nove, quarenta, quarenta e um, quarenta e dois, quarenta e três, quarenta e quatro, quarenta e cinco, quarenta e seis, quarenta e sete, quarenta e oito, quarenta e nove, cinquenta, cinquenta e um, cinquenta e dois, cinquenta e três, cinquenta e quatro, cinquenta e cinco, cinquenta e seis, cinquenta e sete, cinquenta e oito, cinquenta e nove, sessenta, sessenta e um, sessenta e dois, sessenta e três, sessenta e quatro, sessenta e cinco, sessenta e seis, sessenta e sete, sessenta e oito, sessenta e nove, setenta. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87. Aqui pra baixo. 88, 89, 90, 91, 92. Tem lá atrás, ó. 93, 94. Não precisa mostrar, não, mãe. Aí. 95, 96, 97, 98, 99, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Tem lá atrás 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Deixa eu ver se tem aqui. Tem 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. 61. Agora aqui pra baixo. Não precisa baixar, não, mãe. 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. 99, 300. Só vim pra cá só pra eu saber onde eu parei. 300. 301, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aquela última não é melissa. Agora aqui pra. Ah, essas aqui que estão aqui, ó. 307, pra baixo. Pra baixo, mãe. Aqui, ó. Não, mãe, aqui, ó. Aqui. Isso, segurei. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O resto é repetido. 15. Agora aqui.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 400. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 500. 500? É. Sério? É 400, não? 501. Deixa eu ver ali em cima onde vai vir pra ir. Sobe, mãe. 501. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Desce. 10, 14, vamos jogar. Bota no chão primeiro. 14, 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Vai continuando, 24, né? Não precisa baixar, não, mãe. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Sua. 55. 56, 57, 58. Essa é sua. 59, 60, 61, 62, 63, 64. Aqui. 65. 65. Tem uma na casa do Matheus. 66. Chega pra trás. Tem umas aqui, eu sei. Tem umas aqui, só pra... Deixa eu ver se eu consigo te mostrar. Lá em cima? Lá em cima já foi. É o quê? 65 ou 64? 64. 65. 65? 65. Ah, é. 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Aqui é a Havaiana. 83 aqui, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 600. 1, 2, 3, 4. 604. Acho que é isso. Lá em cima, faltou. Acho que é isso. Não, já foi lá em cima. As botas lá em cima? Já contei, mãe. Viu? Já contei, já. 604. 604. Ué, 604. Pra 540, eu acho, no ano passado, não foi isso?
Acho que foi, acho que é isso. Já foi, mãe, lá em cima já foi. Acho que é isso. Vem dar tchau, mãe. 604, pronto, fechamos o ano com 604. Vamos fazer, como eu falei no Instagram, eu vou fazer uma limpa. Vou desapegar de algumas. Já, mãe, já contei. Vou desapegar de algumas, como vocês viram, não tá tendo espaço mais pra colocar. Enfim, 604, vamos diminuir bastante isso aí. Tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Até ano que vem. Vem dar tchau, mãe! Vem dar tchau! Dá tchau! Dá tchau! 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 Tchau, tchau!